Olha só. A favela é um celeiro de artistas, é um celeiro de gente batalhadora que trabalha, que com vai certeza. À luta. Eu e como também. O negócio é o seguinte: o que lembra isso? Favela. As estatísticas, gente, dizem que no Brasil, pra vocês terem uma ideia, quase 55 milhões de pessoas, olha só, 55 milhões de pessoas vivem em favelas ou em bairros, né, com pouca infraestrutura. Mas o que nós realmente sabemos sobre essa realidade? Você sabe realmente o que é a realidade de morar numa comunidade carente? Olha, geralmente a gente só ouve falar mal, não é verdade? Só ouve falar mal, que é perigoso e não sei o quê, que é barra pesada, cuidado pra não ir lá e tal. Então, por isso que nós resolvemos aqui do Caso Família, atendendo realmente a pedidos, e a pedidos de você mesmo, você que é meu público, com muita honra. E geralmente são pessoas que participam do nosso programa, que moram nessa comunidade. E essa comunidade não tem só ladrão, não tem bandido, não tem só traficante, não. A maioria é um pessoal muito bacana e você de casa tem que virar esse preconceito. Olha só. De porta aberta, aberta. Nota-se que elas mamam na mesma teta, mas vivem em outro planeta, né? Ou seja, elas vivem juntas, moram na mesma casa, mas uma tem aquela vontade enorme de sair da periferia, como eu também tinha. E a outra acha um lugar confortável e agradável. E você vê que detalhe, elas convivem Pedro, no mesmo espaço. Pedro, você que namorou? Eu morei com uma mulher milionária. Gente, a história do Pedro, inclusive, já faz vários programas de televisão, já né? Já fui em vários programas de televisão. O Pedro é o seguinte, ele namorou uma pessoa... Conta assim, só rapidamente, só um relance. Bom, eu morei com uma mulher milionária durante um ano, numa mansão de mais de 3 milhões de reais. Conheci os melhores lugares, vivi nos melhores restaurantes, dirigi carros importados. Mas não é tudo não, viu, gente? E larguei tudo pra voltar a viver na periferia, na favela. E isso virou uma repercussão nacional. Mas você que saiu da relação? Eu saí da relação. Então, peraí, então você é um cara, batalhador e tal, conheceu uma pessoa de outra classe social, tinha muito grana, maior que a minha. E tal, muito, né? Nem pouco, né? Era muito, muito, né? Maior, uma diferença gritante. Gritante. E agora, o lado bom foi que você conheceu o outro lado. Quer dizer, que é sempre uma experiência de vida, porque é legal. A verdade, a pessoa mora na periferia, às vezes, e ela tem aquela vontade de sair tremenda, né? Pra conhecer, porque às vezes ela não conhece como é o outro lado. Não, isso que é legal. Você tem experiência de ter visto o outro lado, né? Que muita gente inveja, né? Agora, minha pergunta... vocês terminaram e tal, e por que você voltou? Você achou legal essa sua experiência? Você acha que você não deveria ter vivido essa experiência de ter vivido num outro mundo, vamos dizer assim? Não. Eu creio que nada acontece por acaso, né? Com certeza. Quando eu a conheci, eu estava fragilizado por um fim de um relacionamento. Acabamos a afinidade, assim, eu falava pra ela que ela botava fogo no meu travesseiro e incendiava meu coração. Ainda bem. Porque eu comecei a gostar muito. Quem é que não quer um incêndio no travesseiro? É verdade. E aí eu vivi aquela relação, eu fui pra aquele mundo, ela me levou lá e eu quebrei barreiras. Eu conheci, fui nos melhores restaurantes, eu vi o preconceito de frente, de pessoas que me olhavam e me discriminavam. Por exemplo, tipo assim, é igual uma... Eu não vou falar aqui nomes, mas às vezes tem assim, pessoas do meio artístico, vamos dizer... que casam vão viver juntos com pessoas, vamos dizer, socialmente, né, de classe mais baixa, segurança, não sei o que. Então, as pessoas têm aquele preconceito, né? Você sentiu isso na pele? Eu senti na pele. Eu só sei de uma coisa. A favela é um celeiro de artistas, é um celeiro de gente batalhadora que trabalha, que com vai certeza. À luta. Com certeza. E como também... Como também... O mundo dos ricos e famosos, o mundo das celebridades, também tem muita gente do bem. Só um minutinho. Atenção, você que tá ligando a televisão agora, nosso tema de hoje é o seguinte, é a realidade da favela. A gente tá tentando tirar aqui, claro que tem coisas ruins, como tem coisas boas. Então, a gente tá debatendo exatamente esse assunto, o preconceito da pessoa que mora em favela, as pessoas que gostam de morar, as pessoas que não gostariam de mudar. E o Pedro, esse nosso convidado de hoje, exatamente, ele tá dando depoimento dele, que ele veio, ele se relacionou com uma mulher bem riquíssima, segundo ele e tal, viveu por um ano com ela, e ele viu o outro lado da moeda, né? O lado, vamos dizer, do mundo dos ricos, dos famosos. E é gostoso, tal, você tal, chegar tal. Num restaurante... sem problema nenhum de ficar pensando quanto eu vou gastar, quanto eu não vou gastar. É lógico, é gostoso você ir num lugar... Agora, só um minuto, te interromper. Fica à vontade. Só um minutinho. Você de casa, vocês gostariam de saber essas celebridades, dessas celebridades? Tem muita celebridade, né? Que vem assim, que se envolveu com pessoas de outra classe social. Depois de comerciais, aí? Aí a gente tá aqui o seguinte. Cadê o Pedro? Tô aqui. Oi, Pedro. Tudo bem? O Pedro, a gente tava conversando antes de comerciais, e o Pedro tá dando depoimento dele, que ele namorou uma pessoa durante um ano de outra classe social, que tinha dinheiro, papapá. Então ele tá dando esse depoimento pra gente, como foi o ir e o voltar, o que ele aprendeu do outro lado, né? Vamos do lado
que todo mundo sonha, né? É, quando eu abri a geladeira, eu já senti a diferença quando eu voltei para a periferia. Com certeza. A geladeira você sente. Mas eu já vi muito rico e feliz e muito pobre felizinho tomando sua brejinha aí. É verdade. Juro por Deus que eu vi. Mentira. Viu, Cris? Né? O dinheiro é até bom. O problema é o amor ao dinheiro. Exatamente. Eu acho que a gente tem que viver dignamente, eu acho, né? O ideal é o quê? Ter a conta para pagar, né? Da sua água, do seu gás e viver com alegria, né? Obviamente, dinheiro ajuda. Claro que ajuda, gente. Agora é irritante. O pessoal lá, quando eu morava no mundo dos milionários lá, o pessoal falava pra mim que as favelas eram a antessala do inferno. Era a sala de espera. Aí eu falava, mas por que, gente, esse preconceito? Não, porque não tem isso, porque não tem aquilo. Então, a visão também é complicada. O pessoal tem uma visão totalmente crítica. Não estou generalizando, tá? Entendi, claro. Mas muita gente, o Brasil inteiro está assistindo aí a gente, tem que saber, porque, olha, a favela, ela tem sim as suas dificuldades, debilidades, tem suas leis e muita ajudão política. Muita ajuda. Perfeito, né, Pedro? Nada é perfeito, né, Pedro? É, nada é perfeito. Olha, a favela tem muitas contradições. Vem cá, só um minutinho. Eu soube. Me contaram, um passarinho me contou que você tem uma música. É, eu tenho uma música que tá bombando no YouTube. Então vambora, meu filho. Tá bom, vamos bombar aqui também, meu filho. Vambora, fala da vamos bombar agora aqui. Vamos lá. Vamos levantar, gente. Vambora, vambora. Olha mais isso aí. Eu sei a diferença entre um pobre e um rico. Eu sei a diferença entre um pobre e um rico. Cada vez que eu penso nisso, mais piradinho eu fico. Eu sei a diferença entre um pobre e um rico. Eu sei a diferença entre um pobre e um rico. E cada vez que eu penso nisso, mais piradinho eu fico. O rico é Nova York, sempre de avião. O pobre é Itaquera, Guaianá. Eu sei a diferença entre o pobre e o rico. Eu sei a diferença entre o pobre e o rico. E cada vez que eu penso nisso, mais piradinho eu fico. O rico é caviar, é vinho importado. O pobre é ovo frito, sofrendo adoidado. O rico é caviar, é vinho importado. O pobre é ovo frito, sofrendo adoidado. Por isto, meus amigos, fiz esta canção. Indo pra Nova York, dentro do avião, pensando nos momentos que eu vivi.